Ó. Barulho horrível, né? E final de semana aqui não tem pescaria, tem revisão na tralha de pesca. Sou fã dessas carretilhas aqui, são minhas preferidas. Só que eu perdi, né? Tava sem usar porque coroa e pinhão desgastaram e não achava peça aqui no Brasil. O colega conseguiu para mim lá fora, então vou colocar em atividade novamente. Vou te mostrar como que estava a situação do recolhimento dessas duas carretilhas por conta de desgaste na coroa e no pinhão. Olha como é que fica. Barulho horrível, né? E aqui fica tudo trepidando. Olha a outra. Ó. Um pouquinho menos pior. Olha aí, ó. Aqui é a raiz do problema. Coroa antiga, coroa nova, pinhão novo. Olha isso daqui, ó. Vamos ver se vai dar pra ver. O tanto que tá desgastado. Olha. Olha aí, ó. Uma já tá pronta. Olha a diferença. Olha que maciez. Super silenciosa. O problema é resolvido, gente. Olha só. A gente tem que tomar cuidado, porque às vezes a isca agarra e a gente, né, afoito lá para continuar a pescaria, puxa a linha com a carretilha e você acaba forçando a coroa e o pinhão. E aí você vai ter aquela carretilha barulhenta, trepidando igual a minha estava, porque eu andei fazendo isso. Não deveria, né? E aí é comum, às vezes, a gente, no impulso, no caiaque principalmente, fazer força com a carretilha para a gente chegar com o caiaque na isca. A gente não deve fazer isso porque compromete o equipamento.